Olá pessoal, bem-vindo a mais esse vídeo. Hoje nós vamos trazer uma nova imagem sobre a Inglaterra e falando sobre Troia novamente. Irmãos, eu tinha falado da Lua de Sangue, onde a Kamala Harris ela pegou o reino por uma hora, irmãos. Como fala em Apocalipse, aqui você pode ver a imagem. E exatamente no dia 19, nós tivemos esse eclipse parcial, que foi quase total, foi 93% de tonalidade. E exatamente no mesmo dia da Lua de Sangue apareceu a Kamala Harris, ela foi presidenta por 1 hora e 25 minutos durante aquele dia, irmão. Você tem até o horário aqui, ó, tá às 10h10. É, o número 10 no, na Bíblia do Apocalipse significa o inteiro, uma totalidade, irmãos, até às 11h35. Ela foi presidente, olha que interessante, irmãos, exatamente no dia, irmãos, da Lua de Sangue. Como outros eventos aqui, a gente pode relembrar da nossa linha do tempo, outros eventos ligando a Lua de Sangue aos Estados Unidos. Irmãos, se a gente voltar lá em 2014, a gente teve aquelas quatro luas de sangue, a Tretade. Irmãos, exatamente na segunda, a segunda lua de sangue da Tretade, que foi exatamente em outubro, irmão, do dia 8 de outubro, morreu o tio Ebola, um norte-americano que tinha vindo da África. Foi a primeira morte de Ebola nos Estados Unidos, exatamente no dia da lua de sangue. Isso já lá naquela estreitagem de 2014. Irmão, já prevendo aí, talvez até o vírus que feria ao mundo. Olha só. E agora, novamente, aqui, exatamente no dia do eclipse, praticamente uma lua de sangue. Irmãos, nós tivemos a Kamala Harris sendo presidenta por 1 hora. Falando daquele apocalipse, batalha do apocalipse, que se vale dos reis, né? Fazendo aqui referência Governarão a aos 10 terra por uma chifres. hora, Fala isso em Apocalipse irmãos. 17, Verdade, que hein? não receberam o reino ainda, né? Mas receberão o poder como reis por 1 hora, né? E ali a Kamala Harris, no dia do eclipse, recebeu o poder por 1 hora. E a gente tem aqui o Trump, o Príncipe William, e o Netanyahu, e o Khamenei, que nasceram em um eclipse. Irmãos, esse grande estudo aqui é inédito, tanto aqui no Brasil como no exterior. É inédito, exclusivo aqui do canal. Ninguém tem essas revelações, irmãos. Olha só essa notícia, digamos, tipo assim, bombástica e apocalíptica. Esses líderes, e eu acho que pode ser os 10 reinos que estão se levantando. Aqui a gente vê até o Emmanuel Macron, que também nasceu no dia do Justiça, no dia 21 de dezembro. Que eu também tenho alguns jogadores ocultos, irmãos, como fala a carta Illuminati, eu tenho alguns jogadores ocultos aqui que também nasceram ali no Natal, entre outros, que eu vou revelar aqui mais pra frente ainda, irmãos. E a Kamala Harris então recebe esse reino por 1 hora. E nós temos o Trump que vai voltar com tudo, o Trumpismo, né, irmãos, vai voltar com tudo em 2024. 2024, então a gente tem a próximo eclipse nos Estados Unidos. Na onde vai ser o julgamento da América, irmãos. Mas antes a gente tem 2023 saindo o eclipse híbrido, que ninguém tá comentando. Fala muito de 2023, mas ninguém ainda comentou sobre esse eclipse híbrido, que vai se passar aqui, ó, no, na, re, na região da Oceania. O último eclipse híbrido ele trouxe o Ebola na África. Nós estudou isso aí. Na mesma região que passou o eclipse híbrido, desencadeou o Ebola na África. Isso aconteceu em 2013, quando iniciou os estudos. Irmãos, quando começa o Chanukah ali no cometa. Bem interessante, irmãos, no cometa Ison. Esse estudo você vai achar lá no layout do canal. E nós tivemos a imagem que eu ia trazer. Irmãos, aqui eu tinha trazido na outro vídeo, falando então desse aviso prévio limitado.
Irmãos, essa carta Illuminati tem 1990 e essa Teconymus de 2021, falando aqui sobre o lugar mais perigoso do mundo. Irmãos, bem interessante também esse vínculo que eu coloquei aqui. Também é inédito isso aqui, irmãos. Não tem lugar nenhum um estudo dessa magnitude, irmãos. É onde eu fui buscar essas informações aqui. Não foi em outros vídeos, mano, mas com o próprio conhecimento e busca, irmão. Só olha só como que eu relacionei aqui. E tem uma outra que eu relacionei também, bem interessante. Irmão, bem interessante, que é o Banco da Inglaterra, também lançado em 1990, o mesmo jogo, lógico. 95 foi lançado, 90 ali quando ele apareceu. E você pode reparar que nessa carta do Banco da Inglaterra, onde tem aqui essa questão do reino de Atlântida, né? O Netuno, irmãos, e os 10 reinos que tinha Atlântida. Também tinha 10 reinos, como os 10 chifres que a gente viu ali, que eu falei que fosse levantar os 10 reis por uma hora. E para você ver aqui também, 30 anos depois, a Teconomist também traz a mesma questão, falando da Inglaterra, irmãos, e aqui trazendo novamente o ícone aqui, o Deus Netuno. Irmãos, foi interessante também, já fiz também. Depois a gente vai falar mais sobre essa questão aqui do cash, essa quebra do banco da Inglaterra também, saltos insuficientes, irmãos, também postado aqui. E o chapa capa, irmãos, a gente vai, eu poderia trazer aqui o próprio Marcus Uhlenberg, que eu tinha relacionado aqui o Xanadu, que ao qual fala que é realmente um lugar ou só existe na realidade virtual. Também novamente outra carta aqui do mesmo jogo, e já trazendo essa questão dessa realidade virtual. E olha só que, como eu já tinha relacionado isso, e o Uhlenberg veio essa semana falando que você pode até ser uma borboleta descontrolada dentro do jogo. E se você reparar na carta que tem as borboletas no, no, na carta Xanatu, irmãos, aqui é o Triângulo Illuminati também, irmãos, bem interessante também, relatado aqui também. E aqui para terminar, a gente tem esse eclipse solar que ocorrerá agora em 2021. Irmãos, também outro grande sinal que faz isso suceder, veremos então, esse grande sinal acontecendo, que sempre vem acontecimento e que então o curso e a chocada nesse tabuleiro de xadrez. Irmãos, a gente vai ter esse eclipse, vamos trabalhar aqui na enciclopédia, ele vai passar aqui na Antártida. A gente teve o primeiro avião na Antártida, irmãos, pousou essa semana também, fora aqueles terremotos que têm acontecido e aquele calor intenso também aconteceu, fora os acontecimentos na Antártida, irmãos, que já vem antevendo esse eclipse na região. Vamos dar uma olhada aqui. Dia 4 de dezembro, interessante também, chegando essa virada do ano agora para 2022, 2023, será 3 anos bem parecidos, até 2024, que vai ser o boom, né? Esse próximo eclipse que começou em 2060, o Trump, o trompeta, irmão, do julgamento, o próprio The Economist também já anuncia. Então, e aqui trazendo então em abril, quero trazer que tem, apareceu aqui 4 de dezembro, então o próximo sinal, irmãos, a gente tem assistido aqui o Afeganistão esse ano, ali no mês 8, exatamente na sexta-feira 13, a gente começou aquela questão do Afeganistão, aquela virada dos aviões ali, foi marcada também. No último eclipse aqui a gente teve o eclipse anular, que foi exatamente no aniversário do Triunfo de Israel, irmãos, no 10 de junho em 67, vários sinais. E na última lua de sangue, que aconteceu realmente a total, a gente teve aquele confronto ali novamente em Israel, em
Faz de casa, irmãos. Firemos agora, então, o que que faz o CT 4 de dezembro? E o ano que vem a gente tem a lua de sangue aqui no Brasil, irmãos. Ficamos atentos essas roletas e esses acontecimentos que vão aumentando cada vez mais as dores do parto. Então, irmãos, ficamos atentos. Vamos bater aqui. Eu vou trazer o eclipse, irmãos. Onde que vai passar o eclipse solar de 4 de dezembro de 2021? Irmãos, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever lá no canal e passa lá no layout para ver os estudos dos sinais, os tretades, as quatro luas de sangue e o chocamento da América, irmãos. E a chegada do cometa Pops ainda, né? Tem na sequência. Quando chegar aí 2037, 70 anos, deixa Jerusalém, da unificação de Jerusalém. Ninguém fala isso por enquanto, irmão, mas conforme for chegando, o povo vai falando, né? Antes pouco eles falaram dos eclipses, das luas de sangue, ainda era meio com tabu, né? Mas agora fica as coisas realmente está pegando preço, irmãos. Tá, como que se diz, está agregando valor, esses sinais, até o pessoal aí tá ficando mais atento, né? E a grande mesmo, o julgamento esperado vai ser esse grande eclipse americano aí no 2024, irmãos. E possivelmente essa guerra entre as nações, até essa virada aqui, esse grande restart. A gente está assistindo 2021, esse grande restart, irmãos, que está acontecendo nesse ano aí. Uma próxima, irmãos. Agradeço a todos, agradeço a vocês que estão contribuindo. Irmão especial que tem contribuído e ajudou muito, irmãos, nesse momento aí. Obrigado mesmo. Agradecido de coração. Deus sabe e tem os seus mistérios, irmãos. Mas é intenso mesmo. E a luta continua. E a gente continua aqui na peleja, irmãos, que a messe é grande. E são poucos semeadores. Mas a vitória é nossa.